Pausa. Se posiciona, é? What's up? What's up, dude? What's up? Are you okay? Yes, you okay? And you? You okay? I'm okay already. You okay? Tô bem também. Tô bem. I'm okay, right? Excuse me, sir. Yo, guys! Não, vou começar assim. Tá muito zero. Mal. Esse cara não vai fazer isso. Vitor, sai. Não, ninguém quer brincar. Sai. Vai, Vitor, vai. Tá sabe de chamar mais. Ela agora vai levar a bola. Pra tirar aí. What's up, pessoal? Daqui fala o Renner Shim. We Vic. Nádia. Kessler JC. You know what time it is? Estamos aqui para mais um vídeo do canal Coisas de Homens. Estamos aqui dessa vez com uma participação especial da Nádia. Eu, Nádia Mendes. Fala já, oi pessoal. Falei, Nádia Mendes. Fala, uma. Oi pessoal. Tímida, com tumblas. Oi pessoal. E a Insta dela até quer passar TikTok e tal, you know? E a ela também tá solteira, se quiserem, só puxarem. Tamo junto. Oh, responde então. Sempre respondeu que já estou solteira. Ah, tá bom. Já estamos aqui para um jogo, que é o novo quadro, que é o que você prefere. O que você prefere. Versão explica adaptada. Explica só como é que é esse jogo aqui. Ou seja, nós vamos meter situações para a Nádia fazer e escolher, né? Escolher. Ela vai escolher entre uma ou outra. Ela vai, o que ela escolher vai ter que fazer. Exato. É só isso, né? É só isso. Epa, bora pro vídeo. Vocês vão ver como é que o Catrapunhos aqui é pesado. Primeira situação. Nádia. Ah, eu acho que vai ficar aqui embaixo. O que você prefere? Conversar com o atual da tua ex ou conversar com o namorado da tua crush? É, até da minha ex. Do meu ex, no caso. Espera aí. Calma aí. O atual do meu ex. Manda uma mensagem na atual do teu ex. Não, mas está solteiro. Cheio, então se pegam, estão solteiros os dois. Cheio, e estás amanhã? Oh! Epa, segunda situação, bro. Cheio, tá quente. A segunda situação, vamos. Nádia, o que você prefere? Entre o teu Insta ou o teu WhatsApp? Nesse caso, é mensagens. Mostrar mensagens do teu Insta ou do teu WhatsApp? Do meu Insta. Então, let's go. Prontos, guys, estamos aqui no Insta da Nádia. Ui! E tá onde? Aquele love, essa é uma... Ah! Páscoa. Ok. Gosto de ser diferente. Feliz Páscoa. Feliz Páscoa já. Era do meu aniversário, ele queria ser diferente. Mas ei, mãe. Não, você contou tchumblas. Vamos passar para a próxima situação. Já mexemos no Insta. No Insta dela. Não tem nada suspeito, então se você tá querendo lhe pegar, ela não tem ninguém assim, não tem nenhum contatinho. A próxima situação é... Isso já não sei, não, calma aí, não falamos da parte do contatinho. Ué, se nós não encontramos, se calhar tá no WhatsApp, né? Contatinho. Se calhar o contatinho tá no WhatsApp, né? Já, tá no WhatsApp. A próxima situação é, Nádia, o que você prefere? Enviar uma mensagem ao teu crush a dizer que queres ficar com ele ou divulgar uma mensagem de te amo no WhatsApp? Onde disse te amo? Ou enviar uma mensagem no teu crush a dizer que queres ficar com ele? Epa, vou enviar... Não posso fazer coisa no meu crush. Mas, te amo. Falo te amo a quem? Vai, vamos ver. Se tem, vai aparecer. Vamos escrever te amo. No WhatsApp mesmo, no WhatsApp. É, eu tô me falando que isso vai ser tenso. Vai! Ai, meu Deus. Escreve aí, vai. Por favor, Deus tá aqui mesmo. Escreve Terry. Pausa. Se posiciona, é? Pausa. Não ajuda a lembrar. Não lê. Vira então aí, né? Uma oração, vamos ser. Vai passando. Calma. Pulei fazer sempre. Até te faltares de mim. Não vou, che. Te amo, já. Então... Antiga, não, qual é a data? Vocês não vão expor essa aqui. Não, vamos limpar aí o coiso, mas é o moço. Okay,
Ah, porque... ah, não, espera, está a falar. Espera, aí, eu, olha, mas é calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Ele não porquê, ele não porquê. Tamila então namorava há pouco tempo. Yeah, calma aí, calma aí, calma aí. Quando é que deixaste o... Não namorei com esse. Oh, então também podes falar de amor a mim. Mas vocês eram crush. Ele gostava de mim. Oh, e você... Não, ele gostava de mim, você lhe amava. Não, mas ele considerava tipo como mas irmão, por isso é que ele tipo, estava sempre, aqui. Oh my God. Aqui pra ti, eu também falava, eu também te amo, obrigada, não sei o quê. Só que. Ué, você não acha que ela tá se justificando muito? Aqui só se fala a verdade. Não, mas eu tô acreditando nela, não sei porquê. Não, eu tô acreditando, mas ela tá se justificando muito. Tipo, e ela começou a ter uns outros... Intenções, tipo, né? Mais outras você intenções. De... Acabou, né? A próxima situação é... Nádia, o que você prefere? Dizer a última vez que, que você ficou... A situação é... Dizer o nome da última pessoa que ficou... Yeah. Ou dizer a... A pessoa que... Ou dizer só a última vez que você ficou com alguém. A última vez que você ficou com alguém. Quer dizer qual? O nome? Hoje. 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 Oh! Oh! E assim já! Epa, epa. Ai, meu Deus. Você tá se bombando bem. Epa, aqui tá sinistro. Vai, outra situação. Outra situação é... Nádia, o que você prefere? Mostrar a última mensagem que enviou no rapaz que estás interessado? Ou no teu crush nesse caso. Ou eliminando a tua conta do TikTok. Xê, eliminar minha... Não, prefiro mostrar a mensagem. Mostrar a mensagem com quem? A última mensagem dela com... Com o crush dela. Grava o Ecrâmulos. Isso vai dar. Não, não se preocupa. O nome vai estar coisa. Vai estar assim, embaçado. Uma coisa assim. Tá tremendo, tá tremendo. Oh, esse! Esse também tem bom sticker. Vamos ouvir. Eu tô sem ganhar de sticker. Deixa eu enfrentar o GP na passadeira. Vamos ouvir. Aí você atravessou já a estrada. Calma. Último áudio é a localização. Se encontrou já com o Matheus. Deixa eu enfrentar o GP na passadeira da UGP. Aí é só atravessar já a estrada. Calma aí. Então, tava a marcar um encontro com tu, com tu crush. É. Então, o que aconteceu? Calma aí. O que aconteceu nesse dia? Vocês estavam... Se encontraram, né? Se fizeram um queijo, porque quando eu encontro... Nesse caso é hoje. É pra chegarmos tarde. Chegamos tarde. O que você prefere? Ficar com o Ivic ou enviar uma mensagem ao teu ex a dizer não, que queres voltar? Preferes ficar com o Ivic ou enviar mensagem no teu ex a dizer que queres voltar? Vai ter que beijar. É, meu Deus, assim, vou ter que mandar mensagem no ex. Calma aí, vocês estão a falar hoje? Falam todos os dias, bai. Obrigado, coração. Você assim por quê? Eu quero voltar contigo, te amo muito. Meu Deus. Yeah. Ah. Ei, Shay. O Ivic quer voltar assim, moço? Ele sabe! Tá brincando, tá brincando. Meu Deus, isso aí. Isso vai no vídeo! Tá bom, tá bom! Prefere dizer a tua mãe que tá namorando alguém ou prefere me beijar? Ah, prefiro que beijar minha mãe, mesmo assim vou lá falando a minha mãe. É mentira, não, não beija nada. Yeah, pessoal, esse foi o vídeo, vocês viram que tá pondo aqui. Calma aí. O ex dela respondeu. Vá. Ele vai querer pensar. Não, você tá... Xê, não puxas assim do nada. Com essa pilha toda. Ele diz assim, é sério. Ele diz assim, é sério. Eu tive a pensar muito. Manda áudio. Manda áudio. Tá tremendo. Porque ela sabe mesmo. É. Ele tá onde? Vai ligar. Vai falar seco. Vai ver se bateu o portão. Por que não tem chance? Porque eu já me superei, tem um outro crush. Tens outro crush? Mandou uma sticker. Estás a trollar, né? Ah. Oui. Mas já, pessoal, esse foi o vídeo. Ô, cão, vem aqui. Dá uma chapada. Tens coragem. Vídeo. Tens coragem. Não, isso tem que se passar aqui. Guys! Ué, silence, dude, vamos terminar o vídeo, you know? Yeah, pessoal, esse foi o vídeo. Sigam a página da Nádia, o Insta, o TikTok, o YouTube, que ela não tem também. Brother, esse foi o vídeo. Esse é o novo quadro do canal. E você que tá aí, Digam nos comentários o que acharam desse novo quadro.
deixem o like. Se não gostaste também, pode deixar o dislike. Yeah, pessoal, sigam também os nossos Insta, vocês sabem, não podem esquecer. We are the most important in this channel, you know? A Nádia não. Não, a Nádia também é, mas já. Só para vos dizer também que a Nádia é malandra. Tamo junto. Porque você me coisa primeiro. De quê? Você me provoca primeiro. Te provoco? Sim. Tua malandrice como? Nem queres saber. Eu nem sei mesmo, já. Você...